Olá, meu amigo, minha amiga, sejam muito bem-vindos ao canal Ateliano Deus, o professor Ateliano. Saímos da BR-101, no quilômetro 173, e vamos adentrar aqui a cidade de Teotônio Vilela, conhecido como Feira Nova. Então, Teotônio Vilela, você tem que sair da BR-101, passar por baixo dela. É o que nós estamos fazendo agora. E adentrar a cidade. Que nós vamos fazer nesse exato momento. Então, vamos passar por dentro da cidade, mostrar para vocês algumas coisas aqui da cidade de Teotônio Vilela e depois retornar pela BR-101 para continuar a nossa viagem. Então, Teotônio Vilela fica a 100 quilômetros aqui de Maceió, às margens da BR-101, e ela fica aqui no quilômetro 173, Alagoas. Então, quilômetro 173, Alagoas da BR-101, você vai encontrar aqui as margens. Sentido Maceió, no lado direito, Luziápolis fica mais para frente, mas aqui é a cidade de Teotônio Vilela. Quem não conhece, está na hora de vir conhecer, viu? Aqui é filé, viu? Vamos nos adentrar aqui e mostrar para vocês realmente essa cidade de Teotônio Vilela. Cidade pequena, mas organizadinha também, viu? Nós temos um parque armado aqui. Hoje é domingo, viu, pessoal? 4 de agosto de 2024. Aqui à minha esquerda tem o fórum da cidade. Estamos saindo aqui na principal. Tem alguns bairros lá para frente, mas pouca coisa para se ver. A gente prefere retornar aqui e mostrar para vocês a parte bonita de Teotônio Vilela, tá?
que é a praça principal, onde tem a igreja matriz. Muito interessante aqui, bonita. A gente já teve a oportunidade de ir aí conhecer. A igreja matriz é muito bonita aqui em Teotônio de Vilela, viu? Então, se você não conhece, venha conhecer. Muito bem movimentada, né? A canhadinha aqui é a prefeitura, viu, pessoal? Olha, aqui é a Câmara de Vereadores e também a prefeitura, ó. Câmara Municipal embaixo e a prefeitura em cima. Bem a canhadinha, né? Então, voltando a BR-101. Então, se não conhece, venha conhecer, ativa o sininho aí do. Se inscreva lá no canal Atiliano Deus, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Tamo juntos, viu? Tamo juntos. Tem que passar por baixo novamente, já que a gente vai sentido Aracaju. Tem que passar por baixo do viaduto da BR-101 e ir beirando a BR-101, que é um pouco para cima, né? E ali na frente, naquele viaduto lá, tem a saída para a gente alcançar a BR-101. Então, se não se inscreveu no canal Ateliano Deus, inscreva, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Tamo juntos.